Ah, não? Leva dois. E tem uma galera que traz o pote também, aí. Tipo, ah, não tem. Ah, tá, tá, tu quer vir, tá, vai, vai. Então, a casa tá, tu ficou, ficou. É, mas esse dia hoje, ninguém sobe, né? O barco foi na... Ah, eu acho que não é, né? Ninguém chega no... Minha bambu. Four, the amount of the exam.